humans. After all, don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Take a look in the mirror. What do you see? You see it clearer. What do you see? What you believe? After all, you're only human. After all, don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Some people got the real problems. Some people are in love. For forgiveness, for making you cry, for making you cry. 'Cause I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me.
take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Eu achei.
Fala que eu não presto, e eu vou me afundar. Fala que eu vou morrer só. Ai que dó, quem ri por último ri melhor. Eu fiquei só com umas cinco amigas tuas. Eu fiquei só vivendo várias loucuras. Eu fiquei só namorando com tu e mais duas. Cê acha que eu fiquei só com tanta mulher na rua? Eu fiquei só com umas cinco amigas tuas. Eu fiquei só vivendo várias loucuras. Eu fiquei só namorando com tu e mais duas. Cê acha que eu fiquei só com tanta mulher na rua? Eu fiquei só com umas cinco amigas tuas. Eu fiquei só vivendo várias loucuras. Eu fiquei só namorando com tu e mais duas. Cê acha que eu fiquei só com tanta mulher na rua? Com tanta mulher na rua. Com tanta mulher na rua. Comigo direto, já quer terminar, fala que eu não presto, e eu vou me afundar, fala que eu vou morrer só. Ai que dó, quem ri por último ri melhor. Eu fiquei só com umas cinco amigas tuas. Eu fiquei só vivendo várias loucuras. Eu fiquei só namorando com tu e mais duas. Cê acha que eu fiquei só com tanta mulher na rua? Eu fiquei só com umas cinco amigas tuas. Eu fiquei só vivendo várias loucuras. Eu fiquei só namorando com tu e mais duas. Cê acha que eu fiquei só com tanta mulher na rua? Eu fiquei só com umas cinco amigas tuas. Eu fiquei só vivendo várias loucuras. Eu fiquei só namorando com tu e mais duas. Não tô lembrado não. Não tá lembrado não, hein? Não, nunca nem vi. E o teu nome? Nunca nem vi. E teu nome também não lembro? Nunca nem vi não. Mas tu não lembra? Ou não? Nunca nem vi. Que dia foi isso? E a mulher que tá aí? Que dia foi isso? Que dia foi isso? Tá sendo acusado que bateu, que né? Foi isso? Bateu, né? Que dia? Bom, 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 bom,